Fala, rapaziada, beleza? Meu povo, iniciando mais uma série. Eu tô narrando aqui por cima rapidão, porque meu povo, é o seguinte, a gente já tava saindo do posto, indo lá filmar pra vocês mais uma série da Safra da Batata. Quando meu povo, a gente viu apavorado passando, ele também tava indo lá pro carregamento. Então, meu povo, a gente fez uma cena dele. Depois a gente ainda voltou pra perseguir outro Atron, que também tava no caminho lá do carregamento, só que no sentido oposto. E daí a gente voltou, perseguiu pra vocês. E isso aí, a gente iniciou o videozão daquele jeito. Beleza? É nóis, curte o videozão. Depois a gente se fala mais. Tamo junto. GTDF é Bigal. GTDF é o que lê. Aí, um abraço, vocês vão metralha, rapaziada, hein? Galera que representa aí, irmãos metralha, hein? Galera que puxa o suco da confusão aí. Galera que puxa o suco da confusão pra Brasília, bigão. DJ Wagner, juntamente Flecha, hein? Representando aí os da Night. Galera que não tem preguiça de ir no Uruaçu de noite e voltar, hein? E botar os tamanduá a bandeira pra ir pra outra galáxia. É o CD da galera do GTDF. É no vinil. Foi mais um selezão, mais uma produção dedicada aí. Galera de Brasília, Miguel, que curte o som do DJ Wagner. Um abraço, meus fãs e toda a rapaziada, hein? Se der certo. Aí, deixa um abraço e os frentistas, galera no Poço Tabocão, galera em Nova Olinda do Tocantins também. Os flanelinhas, é, galera que dá o grão nos carqueiros lá em Nova Olinda, Tocantins. Polimentos em gerais. Beleza? Bora, iniciando mais um videozão. Se liga quem tá aqui, meu povo. Vai vendo. Cabelo batateiro, hein, rapaziada. Bora. Safra 22. Primeira cena do cabelo que a gente pega, hein. E é nóis, hein, rapaziada. Aí, você tá doido. Esse FH ficou top demais. Não tem base, não.
Olha isso aí, galera. Olha a altura dessa frente. Você tá maluco. É top, não é, rapaziada? Então é isso aí. Bora, bora. Só iniciando o vídeo. Como sempre, todo mundo olhando. O que é esse doido com essa máscara aí? E é nóis, rapaziada. Bora, bora. Aí, ó. Só a galera hoje pra carregar. Como vocês viram, a gente iniciou o vídeo com o apavorado da Scania. Depois a perseguiçãozinha Latron. Eu não tinha nem começado o vídeo, mas a galera foi passando no caminho, a gente vindo até aqui. Eu tinha que filmar, rapaziada. Não tem como. Então é nóis. Tamo junto. Partiu. Bora pegar a cena no dia de hoje. Deus quiser, vai dar massa. Só a primeira parte desse vídeo. Já deu cena pra caramba, né, meu povo? Já tá aqui mais da metade do vídeo. Partiu lá. Vamos lá pro nosso point. Só pegando a cena da galera passando. E mais tarde, se Deus quiser, a gente fazer a cena da galera toda carregada. Positivo! É nóis, rapaziada. Tamo junto. Vamos ver quem a gente pega hoje, hein? É nóis, mano. Valdez e Ritz Parede. Tá vindo aí no final de julho, então em agosto aí, hein? Já tô ajeitando as músicas para o Valdez e Ritz Parede. Ei, Wagner, aí é bru. Essa música parece aqueles baixadão de depois de Paragominas, hein? Entre Paragominas e Pixuna a coisa tá boa. Depois a buragueira começa de novo. Ai, como eu sofro. Rapaziada, a gente resolveu vir aqui, ó, na frente da garagem primeiro. E é isso aí, rapaziada, pezinho entrando no carregamento na garagem, carregar a batatinha, moleque. Mas tá, sai carregado, hein, Deus quiser. Partiu então, meu povo, agora sim, dá pra gente ir lá pro trevo. Mas o dia é bom quando é assim, rapaziada, quando a gente quer ir lá pro trevo, mas não pode porque tem muito caminhão. Bora, bora, rapaziada, é isso aí. Se você não tem pressão, não adianta botar as caras que a boca fica escura, amigão. Aí mais uma linda e bela voz da voz feminina internacional. E aí é um CDzão exclusivo pra galera da rodagem. Galera que bota pressão pras oitavas do Tocantins, Pará e Maranhão. Não tem como, não tem como um DJ pegar esse CD e modificar ele. Porque quem tá o próprio, tá o original narrando aí. Então... Demais, meu povo. Aí seja bem-vindo a mais uma super produção, amigão. Super CDzão do GN, então aí. Grupo Elite Noroeste, DJ. É o CDzão da galera que apresenta aí. Santa Rosa, Rio Grande do Sul, é a Cid, amigão. Santa Rosa, Santo Cristo e região, DJ. Será que o povo gosta de santo? Fique tranquilo.
É a galera que apresenta a terceira parte do Rio Grande do Sul, então aí. DJ Wagner. É a nossa recomisa. Galera que apresenta aí, Sombrio, Santa Catarina. É o povo que chuta na chave de fenda. Eu não falei com o chimarrão pra essa chave de fenda. Tu, tu, tu. Segura o boi. E o nosso amigo gigante, amigão. Aprendeu a guiar, tirou as cartas aí. Primeira viagem, virou de perna pra riba. Ai, como eu sofro. Aí pegou o trauma, hein? Tá ali só passando pretinho agora. Isso aí, né, rapaziada? Tentei compensar o vento aqui, né? Caraca, que vento ali, você tá doido. Ficou legal a cena, hein, meu povo? Caraca, Vieira Thanos. Olha lá, que cena, né, galera? Tá doido. Mais uma perseguição, massa, top, top. Mais uma pezinha, né? E agora partiu. Bora voltar lá pro nosso point do Trevo. E é nóis, hein, galera? Chique, mais uma cena concluída com sucesso, graças a Deus. Bora, bora. É nada, bom carregamento, Grilo, vai com Deus. Então, São Luís do Maranhão, Ilha do Arruel, que liga aí. 60 arroba no procedimento ali. Menina tora, e tora, e tora, e tora, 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 e tora, e tora.